ver mais uma do meu disco, que é uma música chamada Retrato. Já tem um clipe dela também, produzido pelo amigo Brunão, Bruno Esteves, que tá comigo em todas as loucuras, cara, abraça todas as minhas loucuras. Essa é uma música que tem um, ela tem uma pegada um pouco diferente, porque ela foi feita piano, né, pro piano, e meu amigo aqui fez uma versão pro violão, um pouquinho mais pra frente, pra que a gente consiga tocar no meio das letras. Isso aí, cara, vamos olhar pra vocês aí.